Essa é a história de uma família como qualquer outra. Poderia se passar, por exemplo, em Tóquio, em Nova York, Paris, ou quem sabe, no Rio de Janeiro. Mas não, é quase no Rio. Na verdade, essa história se passa mesmo em Niterói. Sim, Niterói, mais conhecida como Nikit City ou Cidade Sorriso. E é lá, em meio a 500 mil pessoas, que vivem nossos heróis. Uma família como outra qualquer. Dona Hermínia, a mãe, é uma zelosa senhora preocupada unicamente com a educação de seus filhos. Marcelina, eu já mandei você entrar dentro desta merda, deste chuveiro! Eu vou se eu quiser! Se eu quiser, sua imunda! Louca! Marcelina, a filha, a princesinha da família, uma adolescente como outra qualquer, tem um grande futuro pela frente. Esse é Juliano, o homem da casa. O filho mais velho, Garibe, casou logo cedo e abriu mão das delícias de morar com a mãe. E este é o pai, Carlos Alberto, que cedeu aos encantos de uma jovem sereia e também saiu de casa. Carlos Alberto nunca saiu, porque pra sair precisa ter entrado e Carlos Alberto não te teve presente. Muito engraçado isso, depois que separa, querer ser o melhor pai do mundo. Eu, hein? Vai comer na minha mão. Juliano! Sou fiero. Oi! Mas não é bem assim, agora baba boca. Já vai! Juliano! Vai tirar aquele tênis seu da sala que tá uma semana criando teia? Quem aguenta aquele chulé? Ih, de manhã cedo, mamãe já tá falando, mamãe é chata. E vocês são baratos, né? Se eu não falar, ninguém sabe. Ai! Até tá pronto, vambora. Manda logo esse café da manhã, gente. Ô, mãe, tá chegando. Mãe, você tá comprando fofo presunto. Você deu sorte que eu comprei, minha filha. Esse é o próximo que eu vou cortar da lista. Você não tem vergonha não, minha filha? Imensa de gorda querendo mais presunto ainda. Mãe, você jogou o ato lá na lixeira. Ai, meu Deus, tira! Gente, cadê papai, hein? Tá demorando. Meu pai nunca chegou na hora pra nada na vida. Que até pra casar, cheguei primeiro que ele na igreja. Eu, hein? Ó, e falar em casamento, eu já acordei, não tinha uma gota d'água pra tomar, que vocês detonem e não repõem. Ih, mamãe tá doida, o que tem a ver casamento e água? Interessa, Marcelina? Vocês devem estar preocupada comigo? Vocês devem estar preocupada com as suas calcinhas. Imunda! Fica uma semana pendurada naquele box, molha, seca, não sei como é que não deu uma bicheira. Alô? Essa sua xereca oi, ainda. Oi, mãe Garibe. Oi, e aí, tá sumidaço. Oi, Garibe, tudo bom, meu filho? Oi, mãe. Até que enfim, lembrou que tem mãe, né, Garibe? É o quê? Brasília, eu tenho meu telefone ou essa ridícula aí que não deixa você ligar? Que isso, mãe? Você sabe muito bem de que desde que eu vim pra cá montar a veterinária que minha vida tá essa loucura. Que bom que você conseguiu construir essa sua coisa pra bicho aí, que é bom que você pode cuidar da sua esposa. O que que ela tá falando? Ela tá mandando um beijão pra você, amor. Ai, que fofa, manda outro. Ô, mãe, a André tá aqui, tá te mandando um beijo. Cara, tá ótimo, então. Ó, seus irmãos estão bem, tá? Tá tudo certo. Lá com esse biscoito, tá? Seu pai tá chegando aqui, tá buscando eles pra sair, pra passear. Ah, que bom. Então manda um beijão pro papai. Ah, vou mandar sim. Primeira coisa que ele botar o pé aqui, Garibe, eu vou mandar um beijo pra ele. Com certeza. Teu pai botou um pé aqui, eu vou falar, Garibe mandou um beijo pra você, tá? Vê se vem visitar a gente mais, tá? Passar bem. Por que você não falou pra ela? E falar como, André? Deu tempo? Espatia que eu tenho dessa garota. Acho que é dona dele. Tá por cima, é feia. Ai, mãe, coitada da André. Ela é tão boazinha. É boazinha, mas não tem outra opção, né, minha filha? Que a pessoa, quando vem feia, ela tem que se espiritualizar, que a matéria mesmo tá podre. Olha aí o pai de vocês aí. Vambora. Família muito zen mesmo. Tem como abaixar o volume da buzina, Carlos Alberto? Não precisa ficar neurótico na buzina, não. Os vizinhos agradecem. Cadê as crianças? O Juliano atrasou, não conseguiu acordar. Como sempre, né? É, puxou você, né, Carlos Alberto? E ó, a Marcelina está no mau humor que ninguém consegue se comunicar com ela. Fizer um eletro ali capaz da perda total. É sua filha, né? É minha filha, sim. É sua filha, sim. É, eu fiz com o dedo, né, Carlos Alberto?
Anda lá, criança, antes que eu taque o vaso de planta lá pra baixo. Juliana, meu filho, tá levando remédio da asma? Ei, Juliana? Viva! Oi, pai. Oi. Fecha a porta, fecha a porta. Marcelina, minha filha, vê se não engata no sorvete, que seu pai é retardado, não sabe dar limites. E manda um beijo pra Soraya, hein? A madrasta de vocês! Aquela vaca! O pai, você vai pra onde? Buscar a Soraya no salão e depois, clube! Uhul! Ih, gente, baleia não pode ver água que já se empolga. Isso, zoa, Juliano, que eu vou falar já já pro papai qual o bicho que você é. Marcelina, fofinha. Oi, Juliano, querido. Oi, Soraya. E aí, tudo bem? Animados para ir pro clube? Muito. Eu tô super. Boa, tá bom o cabelo? Esqueci o remédio da asma. Esquece a cabeça que tá colada no corpo. Ixi, mamãe ligando. Já, gente? Oi, mãe. Pode voltar pra casa, esqueceu o remédio da asma. Mãe, mãe, tô respirando bem, mãe. Fica tranquila. Não, não precisa do remédio, não, tá? Ai, meu Deus, mas vai ter uma crise e morre. Como é que faz? Relaxa, mãe. Não vou ter crise nenhuma, não. Até porque aqui no carro de papai sempre tem uma bombinha sobrando aqui, tá? Isso, tá bom. Tá, beijo. Beijo. Ai, mamãe é chata, cruz credo. Não sei como é que a gente aguenta. Mãe, às vezes ela passa nos limites. Às vezes? Sempre, né? Sempre. Ai, Deus me livre. Mamãe é exagerada, dramática. Por isso que papai não aguentou, se separou. Ninguém aguenta. Gente, você vai ficar igualzinha a ela, né? Ih, não pira, tá, Juliano? Nunca que eu vou ser igual a ela. Se for pra ser igual a alguém, prefiro ser igual a Soraya. Arrumada, com cabelão, andando de carro conversível com um gato que nem o papai do lado. Muito melhor do que ficar aí lavando louça e enchendo o saco dos outros. Obrigada, Marma. Aliás, se eu pudesse escolher, eu morava com vocês. Ué, vai dizer que você também não prefere morar com papai e Soraya? Prefere não, né, mamãezinho? Prefiro. Ah, muito melhor.
Oi, tia Zélia. Vim passar uns dias aqui na sua casa, titia. Não aguento mais essas crianças. Não aguento mais ser desacatada. Não aguento mais ser desvalorizada. Não aguento mais ser botada abaixo de cachorro pro Marcelino e Juliano. Não aguento mais. Vivi uma vida inteira só pra eles. Acabou. Agora só vou pensar em mim. Vou ver só uma coisa. Eu só vou pensar em mim agora. Acabou. Mas, minha filha, você tá muito nervosa. O que você quer que eu faça? Café. Escuta aqui, Casa Beata, essa palhaçada de clube é jogo rápido, tá? Eu não vou gastar meu dia inteiro aqui nesse lugar dando uma de madrasta boa dessas duas pragas, não. É uma hora no máximo, acabou, foi, chega. Chata, pentelha, exagerada, dramática, foi o que ela falou. Agora você vê, titia, me tratar assim, se arrependimento matasse, eu já tava morta. Ah, mas é assim mesmo. Todo jovem falou horrores das mães. Faz parte. E Juliano concordou. Que diz que filho assim que nem ele é carinhoso, é companheiro, fica em casa, é caseiro. Mas ele não é, não. Não é mesmo? Diz que por ele morava com o Carlos Alberto, aquela vaca da Soraya. Marcelino! Fofinha, olha pra mim. Tô magra, né? E? E você tá gorda, né, amor? Você acabou de pular nessa piscina igual a baleia do SeaWorld. Sabe aquelas baleias da Disney? Que pula na água e sai aquele aguão? É você, amor. Então, aproveitando que a gente tá no mundo das águas, eu posso te dizer quem você é. Sereia... Uma piranha. Ô, garota, tua mãe não te disse que tu é mal educada? Não, ela disse que você que é. Casa aberta! Eu, quando era mais jovem, eu dizia, quando eu for mãe, eu vou fazer diferente, que eu vou ser a melhor mãe do mundo. Mas depois, você descobre que não é nada disso, que mãe é tudo igual. E filha é tudo igual também. A gente espera 9 meses pra nascer, sofre, quando nasce, só falta dar na cara da gente. Custava a Marcelina ser mais educada? Outro dia ela me fez desacatou, me fez passar vergonha dentro do supermercado. Minha cara foi no chão. Olha aí, garota! Olha aqui, desculpa, moça. Tá vendo que você fez essa imensa? Moço, pelo amor de Deus, desculpa. Essa garota, ela me engatinhou na infância. Entendeu? E a criança, como me engatinha, ela não tem noção de espaço. Chegar em casa, você vai fazer baliza, Marcelina. Entra na mesinha de dentro do sofá. Vambora. Ai, mãe, eu quero comprar esse shampoo. Não vai comprar shampoo nenhum, devolve. Ah, mas eu quero ficar igual a Gisele Bündchen. Marcelina, minha filha, você tem outras prioridades. Devolve aqui. Não vai comprar nada. Ai, deixa. Marcelina, adianta você ter o cabelo da Gisele Bündchen e ter esse corpo. Você precisa dar dieta. Vambora. Faz ela tomar sopa, isso sim. Esses dias eu falei pra ela, Marcelina, minha filha, faz dieta. Faz dieta que você vai se ajudar e vai ajudar a mamãe. Aí ela foi na endocrinologista, aí parece que a endócrino falou pra ela comer de 3 em 3 horas. Agora você vê, titia, uma coisa que era pra me ajudar. Mas eu falei pra ela, eu rebati. Eu falei pra ela, Marcelina, minha filha, é de 3 em 3 horas? É um iogurte, é uma fruta, não é de 3 em 3 horas a lasanha. Mas você acha que ela escuta? Merda nenhuma. Não, peraí, me dá isso aqui. R$ 20 o quilo, não vou levar o presunto. Vambora. Cancelamento! Cancelamento! Ai, mãe, eu gosto de presunto! Minha filha, a pessoa que chegou no nível de xixi GGG, que nem você, tá na cara que gosta de tudo. Ai, não exagera, não sou nada GGG, eu sou G. Cancela aqui pra mim, você é XG, Marcelina. E se comer uma azeitona, é outro X aí. Ah, que saco, viu, essa velha aí, ô gorda! Ô gorda! Quem é que é gorda aqui? É, quem é que é gorda aqui? É tu mesmo, tua rolha de poço! Tu é gorda, rechonchuda. Decidiu agora que vai comer coisa lá. Então a senhora libera o caixa. Deixa as pessoas passar, que a gente tem mais o que fazer. Não tem o dia todo? Eu vou reformular essa sua cara dentária, tua palhaça. Olha lá o dente dela, gengivite, a perna dela. Olha lá. Ridículo esse teu dente, garoto. Teu caso não é um dentista. Teu caso é um arquiteto. Só refazer o projeto dessa cara. A senhora agora vai ofender a minha pessoa. Não quero te ofender, não, amor. Eu quero te ajudar. Teu caso seria uma reza na porta, Maria. Tentou te avisar que ela vai ofender lá do prédio. Não, mãe, deixa ela. Vai levar o presunto ou não vai? Não vou levar presunto. Ai, eu vou comer pão com o quê? Quem é que disse que você vai comer pão, Marcelinha? Mãe, você é chata. Vambora, passa o chuchu. Tô criando um monte. Mas Marcelina sempre foi assim, titia, atacada, desde cedo. Aí vai dar trabalho, hein, menina? Se prepara, viu? Quem é a raia aqui? Marcelina! Marcelina! Desce aí! Como você ousa falar assim comigo? Eu sou a rainha aqui, me obedeça! Desce agora! Eu não vou, eu tô brincando, senta aí você! Marcelina, desce sem pular! Olha aí! Vai lá, Hermínia, vai lá, vai lá! Tá vendo o que você arrumou, Marcelina?
Tá satisfeita? Se você cai dali, minha filha, e morre, você me tira um problema. Tem dinheiro pra te enterrar? Eu tenho. Eu tenho que te enterrar no canteiro lá do prédio até a coisa melhorar. Ai, mãe, você é muito nervosa. É, porque mamãe te ama. Ó, não tô achando uma coisa que não arde, não. Vamos ver isso aqui. Não, não, não. Acabou, não. Vai! A rádio tá ardendo. Vai lá, dá não, tá ardendo, mãe. Aqui, ó, mais rápido aqui, ó. Ah! Almoço em família era sempre uma coisa animada. E Iesa que sempre arrumava a confusão, né? Tá fazendo prato do João, Iesa? Não, o João já deve estar no terceiro prato. Como sozinho, como de tudo. Não preciso nem fazer. Isso aqui é pro André. Gente, André come salada assim, é? Que maravilha. A André não me dá trabalho. André é um anjinho, né, André? É, um anjinho. É, não puxou você, né, Iesa? Que você, de anjinha quietinha, não tem nada. O gen do quieto não tá em você, tá no pai. O pai é quieto. É, o pai é quieto, mas é sonso, né? Porque o sonso, geralmente, ele é quieto. O pai é um fingido, isso sim, encoberto, mascarado, passador de pernas. Eu, hein? Bom, salada eu não vou nem pegar, que salada você levar pra Marcelinha, é capaz dela tacar na minha cara. Essa garota pra comer uma coisa mais rebuscada, mais refinada, ela não come, não. Que, no caso, puxou você, né, Hermínia? Oi? Eu, hein? O gen do refinado não tava em você, tava com o pai. Pai é refinado? Pai é refinado só se for na rua, né, Iesa? Que casa aberta em casa tá com a farinha crua na comida. Ufa. Quer saber mais? Casa aberta, desde o prato de comida, o finado tá com a banana. Você é refinado, Iesa? Banana? Ele tá com a banana. Gente, como é a vida. As aparências enganam, né? Eu tinha ideia do casal Beto ser um cara chique, fino. E você ser a barraqueira da situação? Eu sou barraqueira. Aonde que eu sou barraqueira? Você que é barraqueira, tá ridícula. Se mete na vida dos outros. Que vida dos outros? Que vida dos outros, gente? Fala uma aí, gente. Eu não vou discutir com você não, Iesa. Sabe por quê? A bem da verdade é que você sempre teve ódio de mim. Gente, você cria as coisas na sua cabeça. Por que eu teria ódio de você? Porque eu tenho bunda e você não tem. Gente, daí? Mas daí o quê? A pessoa tem bunda, tá até alta. Uma vez com bunda, também sem bunda. Eu tenho bunda, sim. Bunda o que é essa? Tábua? Olha aqui. Eu vou tacar esse torresmo na tua cabeça. Ai! Marcelina. Ai, de novo. É Marcelina. De novo. Ih, é Marcelina. Marcelina. De novo. De novo. Machucou nada, titia. Marcelina não se machuca, Marcelina se quebra. Ela é outro patamar. Machucou, filha. Quebrou braço, perna, dente, cabeça. Eu dizia pra ela, minha filha, quando você crescer, você pode ser contorcionista. Quando apareceu o primeiro namorado dela, sabe o que eu falei? Tá que nem original de fábrica não, tá, garoto? Tá toda remendada, capaz de chegar na lua de mel, se deitar na cama com ela, desmontar inteira. Mãe! Você vai acabar com esse garoto, hein? Esse menino é magrinho pra você, hein? Vamos, Marcelinha. A única coisa que sossegou essa garota foi uma bela hemorroida que ela contraiu. Olha só, moça, é que eu tô com uma pequena inflamação, assim, um inchaço, uma protuberância. Protuberância aonde, senhora? No caso, é nas veias. Hemorroida, mãe, moça! Mãe, você tá sem noção! E você tá sem o banheiro há 4 dias, Marcelina. Eu queria até ver com vocês se vocês têm esquema de lavagem aqui, que é o seguinte, essa garota, o que ela come, dá pra encher um container. Ela tá 4 dias sem cagar. Quanto tempo? 4 contém. Não sei como é que eu vou fazer. Sei. Entendeu? Eu não sei se eu faço, de repente, esquema de lavar. Você não tem esquema de check-out geral aí, não? Check-up, mãe! Check-up, check-in, mesma merda, Marcelina. O importante é fazer essa lavagem dela. Onde é que eu entrego a fezes dela? Mãe! Aqui mesmo, Free Willy. Se ela não estava 4 dias sem ir ao banheiro? Mas ela já cagou, minha filha. Já cagou, se cagou, saiu fazendo estrago. Laboratório é por aqui, por favor. Ai, meu Deus, olha como é que você fala comigo, hein? Vambora, meu filho, anda. Obrigado pela gentileza. Rui. É bom dia. Eu vim trazer meus exames. A senhora coletou as fezes hoje? Coletei, mas dá pra falar baixo? Que isso, dona? Aqui todo mundo faz cocô. Me interessa! Pra todos os efeitos, eu não. Fala mais alto pra você ver se eu não coleto essa tua língua fora. Entrega essa merda logo, Marcelina. Mas nesse dia, titia, eu dei boas risadas. Eu falei pra ela, Marcelina, minha filha, quando você me trata mal na frente dos outros, é assim que eu me sinto, constrangida. Falei pra ela, Deus castiga, meu amor. Oi, mãe. Ei, mãe, é. Que saudade. Mãe. Pronto. Alô, Wesley? Você viu se mamãe passou por aí? Dona Hermínia passou aqui sim, não tava com a cara muito boa não, hein? Passou aqui de mala e tudo. Tá bom, obrigado. Quer dizer que a Dona Hermínia foi embora? Pelo amor de Deus, Dona Juracy, não é porque a senhora é síndica que pode chegar aqui desse jeito. Foi embora? Eu não tenho nada com a vida dela, não sei. E aí? Wesley disse que ela saiu de mala e tudo. Ué? Mas por que isso? Você fez alguma coisa? Eu? Claro que não, gente. Você fez? Ai, também não. Ah. Mas pra onde será que ela foi? Alô?
sua mãe? Não, não quer que não. Vocês brigam, se está feio, quer que eu fique no meio? Não, não vou me meter não, viu? Olha, ela tá aqui sim, viu? Vocês fizeram merda, ela tá chateada, vai dar um gelo em vocês. Tchau. O que foi, Juliano? Mamãe vai passar uns dias lá. Tia Zélia disse que a gente fez merda. Que merda que a gente fez? Sei lá, gente. Isso, drama dela, Juliana. Eu nem dou confiança. Não acredito que a gente vai ter paz nessa casa. Tem graça nenhuma, Marcelina. Graça nenhuma, não. Tô preocupado com mamãe. Eu, hein? Quem ligou, titia? Juliano. Sabia. Juliano sempre foi mais carinhoso. Mais atencioso. Era o oposto da irmã. O oposto de Marcelina. Que eu saiba, ele nunca quebrou uma unha. Eu queria, tia, que ele tivesse metade do ímpeto da irmã. Mas ele sempre foi assim. Diferente. Mas por que eles te zoaram? Não sei. E você, Garibe? Por que você não defendeu seu irmão? Mas eu não sou da sala dele, mãe. Como é que eu ia saber? Se vira, se informa, fica ligado. Conversa com as pessoas, investiga. E se eles te zoaram, por que você não zoou eles também? Eu não sei zoar, mãe. Mas tem que aprender, meu amor. Porque depois que não tiver mamãe, vai fazer como? Afinal de contas, você é homem ou você é uma pururuca? Uma pururuca. Vambora, gente. Eu demorei bastante até acostumar que meu filho era uma pururuca, titi. Juliano! Juliano! O que você tá fazendo aí? Carlos Alberto fez de tudo, tia. Colocou no futebol de salão. Isso, olha a cintura, vou mexer a cintura. Até no box, Carlos Alberto colocou. Aliás, Carlos Alberto tinha muito mais paciência que eu. Mais. Soca, meu filho. Mais forte. Juliano! Mete o cacete, meu filho. Isso, isso. Vai, tudo bem. Vai, vai, vai. Juliano! Mete assim, ó, porrada. Calma. Ai. Deixa o garoto fazer as coisas no tempo dele. Que papo é esse, Carlos Alberto? Cada um tem seu tempo. Você tem o seu, eu tenho o meu, o Juliano tem o dele. O que você acha que ele é? Eu não acho nada, Carlos Alberto. Eu só quero que você ensine qualquer merda do universo masculino pra esse garoto. Por que você não leva ele na natação? Já levei, ele se afoga. Judô! Ele apanha, o primeiro a apanhar é ele. Ai, como é que a gente vai fazer, Carlos Alberto? Filho, vem cá. Fala aqui pra gente, pro papai e pra mamãe. Do que você gosta de brincar? De boneca. Ela já. Deixa eu dar isso aqui. Teve o Natal, tio, Carlos Alberto deu um skate pro Juliano. Que a gente pensou assim, pode brincar de boneca, mas brinca em cima do skate. Que é equilibra, né? Gostou? Garibe, como sempre, nunca deu trabalho, né? Menino de ouro. Gostou, meu filho? Obrigado, mãe. Aqui, ó, tubo de ensaio, permanganato de potássio. Marcelina, larga a rabanada. Não, é minha. Devolve sua rabanada. Minha. Carlos Alberto, vai pegar o presente de Marcelina pra largar a comida? Marcelina, minha filha, o seu presente. Nossa, pai, que linda. Obrigada. É toda rosa, eu adoro rosa. Minha! Não, não, Juliano, é dela. Minha. Juliano, pai. Senta aqui. Não é seu presente, é dela. É. Rosa, aqui, meu, ó. Rosa. Lacinho dela, não é teu, meu que filho. O que tem de rosa? Não tem nada a ver ser rosa, é porque é dela, o objeto é dela, né? É. Seu. A meu. Cor tem nada a ver. É dela, filho. Papai, tem uma camisa rosa. Carlos Alberto tem. Lilás. Lilás. Não, Hermínia, não. É. Rosa. Rosa. Mas não é por isso, gente, é porque o presente não é teu, é dela. Minha, é dela. Minha, filho, filho, minha, calma. Minha. Calma, é calma. Minha. Leva. Marcelina, vem comigo. Minha. Vem é comigo, minha. Meu amor. Vem. Tá vendo o que você fez? Agora o que eu vou fazer pra dar pra Marcelina? Que tal? Esse. Fica aqui, filha. Não. Esse, meu amor. Já devo ter dito muita coisa dura pro Juliano sem perceber.
Eu só tinha tanto medo dele sofrer, titia. Logo ele, que sempre foi tão gentil, tão doce, tão bom. Oi, mãe. Bom, esse aqui é o Thiago. A gente só veio pegar um... Oi, Thiago. Tudo bem, rapaz? Bem, boa tarde. Boa tarde. É, aproveitando que você tá aqui, Thiago, você conheceu Juliana onde? Ué, da vida. Que vida? Numa boate. Aonde? Foi numa fila. Que fila? Do bar. Que bar é esse? Da boate. Que boate é essa, Juliano? Uma boate que eu vou, ué. Quem te levou? Thiago. Ué, vocês não se conheceram lá? Não, foi em outra. Senta aqui os dois. Agora, quero conversar. É, vou falar um pouquinho dessa boate. Essa boate que vocês vão, é, tem mais homem ou mais mulher? Mais mulher, mãe. Mais mulher? Não, ele mente. Outra coisa, é, os homens que estão lá, eles estão sem camisa? Fico. Deixa eu te perguntar outra coisa, o Thiaguinho. A música é aquela batistaca sem letra? É. Tá. E a dança... Como é que quer saber o quê? Pergunta logo. Não, deixa. Nada não. Vem pegar o DVD. Prazer. Prazer. É que ele é bonitinho. Ai, o Juliano é mesmo um menino de ouro, né? Saudade do meu pururuquinha, titia. Tô até sem fome. Gostei de você. E sempre os caras que falam pra besteira. Ai, tô morrendo de fome. O que, que tem pra comer, hein? Tem tudo, né, Marcelo? Tem arroz, tem feijão. Mas a gente não sabe cozinhar porra nenhuma. O que adianta? Só se a gente pedir pra tia Iesa. Tá doido, Juliano? Mamãe já tá puta com a gente. Se a gente ainda botar a tia Iesa no meio... Bora morrer de fome, então. Ah, já sei, Valdeia tá lá. Valdeia! O que, que é, gente? Eu tô de férias, fala logo. Ué, mas você tá aqui? Tô aí não, eu tô aqui. Eu tô de férias, daí daqui pra cá eu tô trabalhando, fazendo extra aqui na Cardoniesa. Ai, não interessa, você vai ter que ajudar a gente que a mamãe foi embora. Isso é cena de Dona Hermínia. Daqui a pouco ela tá aí de novo, conheço eu, hein? Valdeia, ela largou a gente sem comida. Foi o favor que ela fez pra você, né, Marcelina? Mas é chata! Fala a verdade, agora é chatíssimo. Fala, Juliana! A gente não sabe cozinhar. Então você vai ter que aprender. Se estoura a Terceira Guerra Mundial aí, acaba a comida. Marcelina tem estoque, você vai fazer o quê? Comer o dedo? Tchau. Boa noite, querida. Boa noite, tia. Tô achando que eu exagerei. Não pensa nas crianças. Agora você tem que pensar mais em você. Tá bom, titia, vou pensar. Então relaxa e dorme. Tá bom, titia, vou dormir. Já acordou, querida? Você tá completamente certa, titia. Tava pensando aqui. Eles não são mais crianças. Eu só vou pensar em mim agora. Vou dar uma guinada na minha vida. Sabe só uma coisa? Ah, sim que eu gosto de ver você. Pra cima. Esquece essa dona de casa. Já esqueci. Esquece essas crianças. Já esqueci. Então vamos pra rua. Vamos pra rua, titia. Ah, eles estão muito bem. Eu tenho certeza. Eles são muito unidos. Vambora. Titi, adorei que você me trouxe a passear nessa praia de Caraí. Fazia tempo que eu não vim aqui. Ai, ótima boa. Ideia. Oi, Dea Lúcia. Tudo bem? Oi, lembra dela? Não. Essa praia, sabe que é boa dela? Que esse calçadão só tem gente bonita. Um ou outro que te estoua. Aqui. Olha, Hermínia, eu vou te falar uma coisa, mas não quero que você brigue comigo. Tá.
O que eu acho, sinceramente, que você tá precisando é de um homem. Que homem? Titia, deixa eu te falar uma coisa. Vê uma coisa, até outra, completamente diferente. Você tá precisando de um marido. Que marido o quê, titia? Eu lá quero botar homem dentro de cá pra me dar trabalho. Eu, hein? E outra coisa, marido, né? Que nem você pegar um objeto no supermercado e levar pra casa, na prateleira, não. Hoje em dia, pra arrumar marido, tá mais difícil que passar em concurso público. Ainda mais o que preste. Vocês hoje escolhem demais. No meu tempo, a gente consertava. Hoje, vocês só trocam. O homem é muito chato, titia. Tenho certeza que se Tironi tivesse vivo hoje, você já tinha matado ele. Fala a verdade. Ô, Juliano, Thiago não vem aí? Você podia ligar pra ele e pedir pra ele trazer um lanche pra gente, hein? Claro que não, Marcelina. A gente começou a namorar agora. Nada a ver eu já ficar pedindo coisa pra ele. Que tem? Explica que a mamãe surtou, foi embora e abandonou a gente aqui sem nada. A gente começou a namorar há pouco tempo? Tem nada a ver ele já ficar sabendo que a família é louca? Ah, Juliana, ele já sabe que mamãe é louca. Interessa, não vou pedir nada. Desce você e compra. Ah, oh, mas eu tô com preguiça. Ah, resolveu ligar? Interessa. Oi, Dengão. Ridículo. Agora você vê, garota. Ai, titia, tô adorando passar esse tempo aqui na sua casa, viu? Eu também tô adorando ter você aqui comigo. É bom também pra tirar férias daquele prédio, né? Que só tem maluco, né, titia? Sem contar com Dona Lourdes, né? Que aquela ali, quando eu vejo, fico toda arrepiada. Se eu tiver um buraco pra me esconder, eu me escondo. Hermínia! Hermínia! Puta merda! Que é, Dona Lourdes? Tudo bem? Ai, meu Deus, pra que eu fui perguntar? Bem, bem, não tá, né? Eu não sei se já te contei, mas eu tenho problema seríssimo de intestino. E são sempre os papos tão agradáveis. Contou sim, Dona Lourdes. A senhora me contou sua vida inteira. Então, eu tenho problema sério, estou de constipação. Aí eu faço de tudo, né? Muita fibra, muita verdura, muita mamão, muita homeopatia, muita simpatia. Que é pra ver se solta. Ah, e aí? Aí soltou, né? Nossa senhora, deve ter saído cocô aí da década de 70, né? Olha, menina, agora eu tô toda solta. Soltou tudo, um horror. Eu tive até que mudar a dieta. Passei na feira, comprei caju, comprei banana. Eu não sei mais o que que eu compro pra controlar essa situação, hein? Compre uma fralda geriátrica, o que que você acha? Tem uns paradá pra tapar essa sua boca, né? Nunca vi tanto assunto. Wesley! Wesley! Não tá. Como é que não tá, gente? O porteiro tem que estar na portaria. É. Tá na ata. Ah, meu Deus, se o porteiro não chegar aqui agora, meu braço vai gangrenar aqui. Deixa que eu vou gritar. Wesley! Nossa, perdeu completamente a noção do ridículo, do respeito à próxima. Ai, desculpa, foi difícil de controlar, só um peidinho. Um peidinho desse aí em grande escala acaba com a humanidade, você sabe, né? Simpatia que eu tenho com essa síndica? Mulher daquele tamanho fica se achando dona do prédio. A ver, tem vontade de dar um murro, afundar ela. É muito difícil pra mim. Pra mim não, pra nós, né, meu amor? Desculpa. Vai, Dona Lu. Não, mas eu posso esperar. Vai! Ah! Moradora nova? Sou. 302. Tem vergonha nessa sua cara não, garota? Cantoria de noite lá em cima? Minha filha e meu marido ganham um karaokê, tá viciado. Canto o dia inteiro, tô com horror desse karaokê. E você não canta não, né, Sonsa? Eu escuto voz feminina. Vem cá, mas há muito tempo você não ouve isso, né? Porque ele é fã de karaokê, não deixa eu cantar. Ele canta 4 em 1 e quando chega a minha vez, ele escolhe minha música. Não sei mais o que fazer. Mas eu sei, tá? Reunião de condomínio hoje à tarde, vou passar lá na porta da sua casa com ou sem música. Você me dá licença. Tá na hora? Tá na hora, claro. Que isso, gente? Esse cara tá estragando a música. Estraga todas, meu filho. Ah, não, peraí. Essa música é maravilhosa, tá errada. Dá aqui, cabrito, ridículo, tá? Vai. Puta, eu te amo. Puta, é. Quero fazer você feliz. Vamos pegar o primeiro avião. Você tá pra cantar? Não, claro que não. Você já viu Triste Sertaneja? Existe. Não, é dupla. É dupla. É dupla. É um trem de uma hora. Olha só, reunião de
noite que eu dormi tá rolando, hein? Pelo amor de Deus, hein? Domingo, já é puta! Que é isso, amor? Cantar, você dando mole pra mulher dela, tá de sacanagem comigo. Que é isso? É o amor que eu amo, você sabe disso. A ama pra ama. Chore por mim, liga pra mim, não liga comigo. Muito bem, já que ninguém se manifestou, eu vou considerar que estamos de pleno acordo e decidimos também sobre a implantação da cota extra. Agora vamos passar ao próximo tópico, um tópico importantíssimo, o aumento do salário do síndico. O síndico é a figura de maior autoridade aqui nesse condomínio e também a de maior responsabilidade. É claro, é por isso que eu coloquei na pauta o aumento. Já começou? Sim, já bom. Decidimos sobre a cota extra e estamos nas considerações finais. Ah, que bom que você já tá na sua consideração final, porque esse seu papinho mole pra arrancar dinheiro da gente não é novidade nenhuma. A novidade é quem vai falar que agora sou eu, que eu vou botar a boca no trombone, que até o Wesley vai entrar na roda. Porque eu nunca vi um porteiro não tá na portaria. Como é que pode? É o quê? É fantasma? Ele vai na portaria ficar 3 minutos e vai embora. É o quê? Visitação? Eu vou anotar aqui a sua reclamação, porque toda colocação é válida. Afinal, isso aqui é o nosso lar. Nosso lar é pra onde você vai se eu não parar com essa sua cara de sonsa pra cima de mim. Ai, que absurdo. Que absurdo é você inventar essa obra e tentar entubar essa taxa extra na gente. Mas nós precisamos terminar a obra da garagem. Exatamente, minha filha. Você terminar essa obra, gente. 3 meses por ano naquela garagem, você quer chegar ó, no núcleo da Terra? Você tá macumunada com o quê? Com Bin Laden? Essa é boa. O Bin Laden já morreu. Tá achando o quê engraçado, seu Maranhão? Acho muito engraçado esse seu interesse pela ampliação da garagem. É pra quê? Só pra botar um canil bem grande pra entrar você e seus cachorros junto, né? Eu nem sabia que o seu Maranhão tinha cachorro. 3! Um pitbull, um rabo siberiano e ele. Agora, você vê, nem a síndica sabia, gente. Olha a palhaçada desse gente, que confusão, hein? Tô ficando com dor de cabeça. Dor de cabeça, a gente fica todo dia com aquele incenso forte que você bota lá. Não tem como diminuir a frequência, não, garota? Porque você é macumbeira, você não é, né? Porque a macumbeira tá aqui, eu vou falar com ela já já. Agora, você todo dia acendendo esse incenso com esse olho vermelho, você tá acendendo outra coisa, né? Teus filhos também acendem. Meus filhos acendem aleatoriamente, eles são crianças. Você já cresceu, já tá adulta, acendeu, gostou, tá focada, acende todo dia. Gente, vamos fazer um negócio aqui, ó. Bora! Isso? Palhaçada, vamos, anda! Que sai! Isso? Acabou essa reunião, palhaçada, não tô boa hoje não, vambora! É doido o quê? Maconheira! A maconheira agressiva, vai lá! Anda, vambora! Olha o outro, suado! Vai tomar um banho, palhaço, ridículo, suado! Ainda bem que você ficou aqui sozinha! Não tô sozinha, não, dona Hermine. Ah, não tá, não. Tá com quem? Tô com os meus guias. Tá com seus guias? Sim. Olha aqui, se ficar botando tambor aqui toda terça-feira, 3 horas da tarde, você vai estar com teus guias rapidinho no mesmo plano. Se a senhora ficar enchendo a minha paciência, eu vou receber um santo aqui dentro. Uma pomba gira! Eu dou uma coça em você e na sua pomba gira que junto. Isso? Nem que eu tenha que desencarnar pra isso. Eu, hein? Sai daqui! Eu, hein? Palhaça, colorida! Ridícula! Tá carregada? Toma um banho de sal grosso. Sal grosso? Quer botar hein? Sal grosso na tua goela? Credo. Palhaça, ridícula, colorida. Vai pro circo. Agora você vê, titia, me ameaçar com a pombagira dela. Mas naquele dia eu falei tudo que eu quis, que se eu não falasse ia explodir. Ah, mas é isso mesmo, tem que explodir, explodir tudo. Depois cata os caquinhos e recomeça. Esquece tudo e pensa mais em você. Eu tento, titia, mas quando eu vejo já tô envolvida com alguma coisa ali. Agora, por exemplo, eu tô conversando com você aqui, mas eu tô pensando que as crianças comeram. Eu penso. Naquela hora eu senti algo... Ei, denguinho. Oi, dengão. Aqui, ó. Eu trouxe um lanchinho que você pediu. Ótimo. Eu trouxe pra você também, Marcelina. É de frango. Eu só fiquei na dúvida no acoplamento. É salada, né? Olha, acertar não acertou, não, né? Bom, mesmo era uma batatinha, né? Mas na atual conjuntura não tô podendo escolher. Vai salada mesmo. Valeu. E pra você, eu trouxe o que você adora. O quê? X-Bacon. Ah. Olha o que foi que ia trocar, Marcelina. Ah, não vou disfarçar, não. Quero. Ai, toma. Ó. Lindo. Ah. Ainda bem que eu tô aqui com você, Subir. O que foi? Ah, lá em casa tá um saco. Minha mãe tá chata pra caralho. E a nossa também tá. Como assim, sua doida? Ela só não tá aqui, mas onde ela tiver, ela tá chata pra caralho. Mas é assim que me classificam, chata. Ah, essas crianças querem nada por causa do Brasil, não, gente. Querem mesmo. Nunca quiseram. Quando Deza foi morar lá, se eu não botasse limite, eu tava frita. Porque ela saía pra trabalhar, João Marcelo André Luiz ficava o dia inteiro enfunado dentro da minha casa. O dia inteiro, que é assim que são. É assim que faz.
Marcelina, João Marcelo e André Luiz estão proibidos de entrar aqui. Não quero! Ué, mas tem explicação? Tem. Vocês ficam o dia inteiro enfurnado aqui brigando e eu não tenho mais saúde pra isso. Ah, só isso? Isso não é motivo. Eu quero mais. O outro é que eu sou louca. Não vai entrar. Acabou. Proibido. Tá vendo? Por isso que eu tô crescendo cheia de trauma, entendeu? Eu somatizo tudo no corpo, fico nervosa e não consigo parar de comer. Ah, quer dizer então que agora você ser gorda é culpa minha? É. Eu criei vocês e seu irmão junto. Seu irmão é magro. Mas é gay? Porque... Marcelina! Mãe! Meu Deus, olha o que você fez, garota, tá vendo? Meu Deus, vai, corre buscar ajuda. Vai ver se tem alguém na casa de tia Iesa, vai lá. Corre, garota, mãe. Eu acho que minha mãe tá morta. Quê? Sim, o quê? Tia, Jasmine. Tia. Já falei que eu não quero você aqui em casa, sai! Ué, você não tava morta? O problema é seu, sai! Anda! Tava morta nada, titia. Fingi um desmaio pra poder sair daquela conversa. Eu pensei que a Iesa morando lá ia ser mais fácil pra criar as crianças. Que uma ajudava a outra. Que ajudar o quê, titia? Iesa só somou os problemas comigo, velotada também. Ai, que susto! O que é isso essa hora? Senta aí. Hermínia, você acredita que André tá fumando agora? Eu não acredito, dá um trago. Não adianta nada a gente dar exemplo. Eu me acabo, me destruo, me arrebento toda pra ver se esse menino apenas não aprende, não. Veja o exemplo da sua mãe, meu filho. Olha que sua mãe se tornou a mulher desiludida, fracassada, horrenda, sem bunda, dente tá ouro, decadente. É, peraí, mas não é assim. O que, que é? Vai, vai dar força pro cigarro, Iesa. Tá bem que aqui em casa eu não tenho esses problemas, porque aqui em casa as crianças nunca fumaram, nunca botaram cigarro na boca, nunca, nunca botaram. Fumaram sim. Rico. Fumaram que eu vi Marcelina mesmo outro dia fumando. Que é isso, Iesa? Tô passando mal aqui, tô dando teto preto, toda arrepiada aqui. Que teto preto arrepiada? Então segura aí esse arrepio que eu não acabei ainda. Juliana, se não fuma, já vai fumar, que tá na cara que esse menino é cheio de problema, cheio de coisa. E o cigarro colhe com gente descompensada. Que nem você é, né, Iesa? O exemplo vivo disso é você. Aí, você é a santa, por acaso? Não, mas você pensa que eu não lembro? Aquele escândalo que você deu quando mamãe morreu e me deixou a mesinha de centro? Mamãe me odiava, só pode. Quem te odiava, Iesa? Se ela não me odiasse, tinha deixado a mesinha de centro, a cristaleira pra mim, não pra você. Essa sala que tá toda entulhada aí, cheia de cacareco, ridícula. Ninguém consegue nem andar aqui dentro. Parece um museu, um brechó, um mafuá. Que isso, gente? Pessoa invejosa. Questão de justiça. Mamãe sempre soube que eu era louca na mesinha de centro. Iesa, assunto chato, hein? Coisa chata esse negócio de mesinha de centro. Palhaçada. Mesinha de centro é minha, gente. Chega, mamãe morreu, deixou aqui em casa. Madeira maciça maravilhosa, nunca vai ser sua. Vai morrer com isso. Quem disse que você não vai morrer primeiro? Que isso, gente? Você é mais velha que eu, sempre foi. A ordem é essa. Você vai morrer primeiro. Você morre e ainda fica com a mesinha de centro. Ah, fica assim. Mas eu boto no testamento, minha filha. Eu boto mesinha de centro, não pode ser de Iesa. E aí, vai deixar pra quem? Pra ninguém. Eu boto dois pontinhos, menos Iesa. Eu declaro. É, mas você não ia ter um teto preto, desmaiar, ter um negócio aí, tá cheio de arrepio? E você não vai dormir, não, Iesa? E desde quando eu durmo, não tem tempo pra dormir, não, Hermínia. Sou mulher ocupada, angustiada, problemática. Eu penso, Hermínia. Eu tenho problema, tenho carne, Hermínia. Eu não durmo, não, Hermínia. Iesa, vai arrumar um homem, vai! Calma, vai você arrumar um homem primeiro? Ah, eu, hein? Pra quem eu primeiro? Arruma um traste, que depois arruma coisa melhor. Eu, hein, competitiva. Que competitiva, essa mesinha de centro é pra ser minha? Vai voltar com a mesinha de centro! A mesinha de centro é pra ser minha? Minha cara! Puta merda! Olha aqui, Hermínia, sabe o que, eu acho? Você nunca gostou do Garibe. Porque você nunca deu atenção pra ele, você nunca fala dele. Parece que na sua vida só existe a Marcelino e o Juliano. Eu vou falar o que de Garibe, titia? Garibe sempre tirou nota boa, sempre estudou, saiu de casa cedo, nem parece que é da família. Não sei não, viu? Mas pra mim tem alguma coisa aí. Eu vou fazer o café. Eu, hein? Chegou aqui sonada, não deu nem bom dia, já me largou uma intriga. Cedo, cedo. Alô? Alô, Garibe? Oi, mãe, o que, que foi? Deixa eu te perguntar um negócio. Você teve esse negócio de trauma de infância? Não, claro que não, mãe. Tem certeza que você tá falando, né, Garibe? Aham. Não pode voltar atrás, hein? Beijo, tchau. Tá velha? Vou falar uma coisa. Liguei pra Garibe, sem trauma nenhum. Tá? Essas crianças têm nem por que ter trauma. Tiveram tudo na vida. Festinhas de aniversário eu fiz todas. Com o maior prazer. Eu, hein? Tá doida? Para com isso. Tá maluca?
Se antes que eu tava com a cabeça quando eu inventei de fazer festa pra criança. Próxima vez que eu inventar de fazer festa pra criança, você me interna antes, Valdeia. Não sei pra quem você foi inventar chamar essas crianças todas. Você nem tem comida pra isso tudo, hein? Que não tem, gente. A quantidade de cachorro-quente aqui. E outra, festa de criança, cachorro-quente, Guaraná tá ótimo. Só que no caso não é Guaraná, é suco. Mesma coisa, Valdeia. Mesma coisa onde? Qual parte do mundo? Qual país? Eu, hein? Segura! Segura! Oi! Aqui, ó. Cachorro-quente, ó. Já vai comer. Vambora, vai comer essa merda. Olha aqui. Tá, já tá vindo o suquinho, tá? É suco. Me dá essa bola aqui. Opa, olha lá, palhaço. Olha lá, o palhaço não quer fazer nada, não, o palhaço. Você, que isso é isso? Me dá essa merda aqui. Palhaço nunca mais tá merda. Benjamin, vamos levar a cachorro quente pra Marcelina. Vem aqui, Marcelina. Fecha. Ó, nunca mais. Cachorro quente. Ué, eu já te falei pra não me atrapalhar. Sai daqui. Vai, eu já te falei. Cachorro quente! Sai, puta, mãe! Gente. Para de ficar entrando toda hora, a gente não tá fazendo nada demais, é meu aniversário! Não quero essa porta fechada! Acabou! É meu aniversário, você é chata! Marcelina, eu já falei que eu não quero esta merda desta porta fechada! O que é isso aí que vocês estão guardando aí? O que é isso? É, mamãe, isso aqui é uma argila? É tipo um humus de terra? É tipo um adubo que deixa as plantas... Muito louca, né, Marcelina? Muito louca! Você tá pensando que eu nasci ontem? Minha geração passou por o destoque, minha filha. Tá louca? Mas você passou por o destoque? Passei direto, Marcelina. Mas senti a marola, tá? Pai, mãe, não é retardado, não. Eu quero esta porta aberta. Eles acham que sabem tudo da vida. Que pai e mãe só tem que pensar neles. Sabe o que eu acho, tia? Que eles não se dão conta de que a gente também teve uma história. Sabe como? A gente também sofreu, também foi feliz, também se decepcionou. Sabe? Adolescente é muito difícil, tia. Olha, eu teria 20 filhos de criança, mas não teria um adolescente, sabia? Que adolescente, tia, acha que nada de ruim vai acontecer com eles. Eles acham que eles são imortais. Quem dera que fosse. Aconteceu alguma coisa com o André Luiz. Thank you.
Olha, titia, a gente passa a adolescência dos filhos sem dormir direito, torcendo para que nada aconteça. E quando André morreu, meu Deus, pelo menos por um instante, acho que a família inteira morreu junto. Mas eu acho, titia, que quando uma mãe perde um filho, todas as mães do mundo perdem um pouco também. Ih, mas essa conversa foi para um lado triste, né? Foi mesmo, titia, desculpa, tá? Falei demais. Aí falou mesmo, abriu uma porção de parênteses e não fechou nenhum. Ah, mas também que bom que eu tenho a senhora para abrir esses parênteses, né, titia? Eu fico muito sozinha lá em casa. Se eu for depender dessas crianças, eles não conversam comigo, eles não dão a menor confiança. Eles entram, ficam 5 minutos e vão embora pra rua. Marcelina, não tem boate nenhuma, não tem noitada nenhuma, não tem noitada! Marcelina, você vem pra casa agora, não ataca minha deslitimia! Não tem chope, não tem nada, porque eu não quero! Por que não? Por que não é resposta sim, por que não? Porque eu sou maluca! Vem pra casa! Não quero você aí! Vem... Ah, me desacata! Desliga o telefone na minha casa e vê se não aparece nessa boate de camisola! Não tem chope, não tem nada! Você... Vambora, eu vou atrás dela. Vem, Juliano! Minha mãe! Mamãe, você tá de camisola, amor! Não interessa! Você acha que eu vou me arrumar pra dar na cara de Marcelina? Peraí! Vem, Juliano! Calma, dá licença aqui que eu sou terceira idade sem preferência. Oi, tia! Para, mãe! Para desculpa, aqui. Desculpa, ela tá nervosa. Pelo amor de Deus, mãe, acabou. Desculpa, tá? Boa noite. Oi, boa noite. Só pra saber, por que tá todo mundo de pijama? Ah, porque hoje, no caso, é festa do pijama. E você não tá, não vai entrar. Chama a Liege! Quem é Liege? Liege Monteiro, maior assessora de emprego desse país! Minha amiga, estudei com ela, você nasceu ontem, garota! Minha senhora, deixa eu te explicar uma coisa. Quem faz essa festa não é Liege. É a Carol Sampaio, conhece? Da Favorita? Conheço, Carol. Conhecemos, lógico. A senhora, vamos adiantar? Pode entrar, porque a senhora tá a caráter. Você não pode entrar, não. Tira a calça. Eu não vou tirar. Tira a calça. Não posso tirar. Tira essa calça agora. Não, cala a boca, se mete na tua vida. Vambora. Que isso? Eu, hein, essa lingerie ridícula aí se meter na vida do meu filho. Pronto, bota aqui. Aqui, a calça, aqui, ó. Ó, tá caráter, palhaço. Tá caráter. Sai. Obrigado, isso aí. Vambora. Eu, hein. Doida? Eu sou louca. Deus sabe o que faz, gente. Olha a festa que essa irmã frequenta. Festa do pijama. Nada. Vê se na minha época tinha uma festa dessa, mas não tinha mesmo. Eu só fui oferecer de camisola pra casa aberta e depois que me casei. Até porque tivesse aparecido eu tava arriscada nem casar. Compensação, né, mãe? Agora, ó, tá todo mundo vendo. Ah, depois de uma certa época, minha filha, a gente entrega pra Deus. Se cala essa boca, me ajuda a procurar essa irmã, vem. Vai lá, essa boate cheia de puta. Cerveja aqui, irmão. Cerveja. Ah, você que é Carol Sampaio? Prazer. Tudo bem? Então, já que você é dona, desliga essa merda aqui pra mim, por favor. Cala a boca, o cacete! Olha aqui, Marcelina. Não adianta você se esconder muito tempo, que mamãe sabe que você tá aí. Tá, minha filha? Eu vou falar as coisinhas de você, porque você deve ficar com vergonha de mim. Aí você fica com vergonha, mas fica com vergonha com motivo, né? Que Marcelina, gente, ô garota porca. Você não sabe. Mas não puxou a mim, não, tá? Puxou o pai. Mãe! Olha, outra coisa dela. Bota a mesma camisa 700 vezes, não troca. Enche isso aqui, ó. Ó, enche isso aqui de desodorante, que é pra tirar o CC. Aí fica aquela crosta amarela embaixo do braço, que ela tem CC. Porque é normal na cidade ter CC, né? Que é o CC hormonal, né? Oi, Marcelina. Tava falando de você agora. Vambora, mãe. Peraí, agora não vou embora não, que eu tô adorando conversar com a galera aqui, não é verdade, gente? Ô, mãe, você não pode estar normal. Ih, o que que é, Marcelina? Eu sou jovem também. Claro que eu não tô normal. Alguém fica normado nessa boate que nem um videogame com essa música ridícula? Você tá querendo o quê? Me matar de vergonha? Matar não seria parar. Mas já que eu tô aqui, eu queria bater um papinho com essa galera, que é o seguinte. Quem é que tem primeiro lugar completo aqui, levanta o dedo. Ih, maravilhoso, vocês estudaram, hein? Segundo grau, quem é que tem? Bom, já tem uma caída aí, Marcelina. E terceiro? Mas é completo? É uma vergonha isso aqui, né? Quer dizer, isso aqui é a galera que se junta, eu sou um sem diploma, né? É a boada sem diploma, que maravilha, hein, gente? A Marcelina sem diploma também. Quanto tem, Marcelina? Levou pau no vestibular. É burra, não consegue assimilar. A Marcelina, a questão. Você tá queimando meu filme? Claro que não, Marcelina. Tô só batendo papo com a galera. Vocês não estão gostando? Sim! Ah, então fica
mas não vá mesmo. Vergonha ofende você. A roupa dela que nem a quenga. Parece que não tem mãe. Nunca que eu vou ter coragem de voltar naquele lugar. Mas não vai mesmo, Marcelina. Você não vai voltar naquela boate. Ridícula. Só tem gente ridícula. Aquele lugar decadente, tudo escuro. Ah, tô até com saudade da loucura de mamãe. Vamos ligar, gente. Pedir pra ela voltar. Eu não. Ela que saiu, ela que procure. Mamãe aqui agora. Tô procurando R$50 que ela tá me devendo. Vaza, Juliano. Titia, vou comprar uns negócios e fazer um almoço delicioso pra senhora. Ah, não quero não, não tô com fome. Então compra uns negócios aí pra gente beliscar, vamos? Beliscar não, que é coisa de velho. Que houve? Aconteceu alguma coisa? Milhares de coisas. Olha isso. Que é isso? Eu não consigo esquecer aquele beijo. Nem vi o filme. Só penso em te ver de novo. O tempo provou que o meu amor era verdadeiro e que eu não era um maluco. Não imagino a minha vida sem você. Hermínia, nossos filhos são lindos e sadios. Essa é a maior prova de que nosso amor valeu a pena. Mas não podemos fechar os olhos para o que está acontecendo. Mamãe, você é a rosa mais bonita de todas. Não vivemos sem você. Vou ligar para ela. Vambora, titia. Ih, esqueci minha carteira. Me espera só um segundinho. Pra que isso, tia? Eu tenho dinheiro aqui. Eu não saio sem meus documentos, não. É só um segundinho. Deu, não, mas documento pega mesmo. Pega, porque velho pode andar sem documento, não. Velho tem que estar sempre alerta. Não atende. Vai ver, estão dormindo, sei lá. Vou tentar de novo. Tia, ainda bem. Tava preocupada, tia. O que que tá acontecendo? Por que que mamãe tá assim com a gente? Olha, minha filha, não devia falar nada não, viu? Mas eu acho que isso já tá indo longe demais, viu? O que aconteceu foi o seguinte. Agora só te peço que você não fui eu que falei. Demorou, hein, Titi? O que que houve? Imagina só que eu esqueci onde é que eu tinha enfiado a carteira. Ah, pra que você esconde as coisas, titia? Aí tá numa idade que a gente pode esconder mais nada, não, que em 2 minutos a gente esquece o esconderijo. Vambora. Vamos.
Agora, querida, eu não queria me meter, não. Mas você não acha que tá na hora de você voltar pra sua casa? Eu acho, senhor, mas orgulho. E quanto lembrar que essas crianças falaram... Esquece isso. Então, filho. O que é? Você quer que eu vá, titi? Se você quiser que eu vá, eu tô te incomodando? Não, não tá incomodando de jeito nenhum. Se você quiser que eu vá, eu vou. Você quer ir? Mas você quer que eu vá? Eu falo que eu fui, voltei porque você pediu. Ah, você tá doida pra ir embora? Ah, claro que eu quero, titi, mas o orgulho, bota onde? Claro que eu quero. E aí? Você acha? Saíram, né? Saíram. Meu porteiro com aquela cara de sonso não faz a menor ideia pra onde elas foram. Ódio. Mas que droga também essa história de mamãe não ter celular. É, uó. Mas quando eu chegar em casa, titi, eu vou dizer pra eles que da próxima vez que eles me desacatarem, não vai ser dinheiro não, vai ser um iceberg. Eles vão ver só uma coisa. Deixa eles me desacatarem, que eu vou pegar um dinheiro que eu tenho guardado, eu vou pra Nova York, vou deixar um bilhete full, não interessa pra onde. Ai, então me leva junto, hein? Eu te levo com certeza, titi. Calma, Marcelina, calma. Pelo menos a gente sabe que a mamãe tá na tia Zélia, que ela tá bem. Ela não tá bem, Juliano. Eu tô péssima. Fica assim, não. Vem cá. Aqui, o que você quer fazer mesmo? Comer. Ah, comer. Ai, mas o campo de São Bento tá cada dia mais lindo, não? É verdade. Isso aqui, titi, é que nem o Central Park. Só que é em Niterói. Oi. Filha, será que eu podia entrevistar a senhora? Claro. É, qual é o seu nome? Hermine Zélia. Tá, a gente vai entrar ao vivo. Tá. Ai, meu Deus, eu falei pra você tirar esses bobos antes de sair de casa. Vamos entrar. Vamos. Bom dia, eu tô aqui com a dona Hermínia. E Zélia. E eu queria saber da senhora se você tem percebido um aumento no preço dos alimentos. Claro que eu tenho, claro que eu tenho. Esse negócio de que o país tá quebrado, isso é bobagem, tá, garoto? Que o país tá quebrado, ó, lá em casa as coisas tão quebradas há muito tempo. Essa semana mesmo quebrou o micro-ondas, que o micro-ondas lá em casa tinha um ano de garantia. Deu um ano e um, ele quebrou. Não foi, titia? Ai, nossa, que alegria. Entendeu? É assim que acontece, que micro-ondas quebra. Marcelino, olha isso. Mas aí que acontece, acredito. Como assim, gente? Isso é ao vivo, é onde? Isso aqui é aqui no campo de São Bento. Mamãe tá lá agora, vambora. Vambora lá. Entendeu? Que é assim, não tem jeito. Não tem jeito. Bonita sua parte. Os aparelhos de hoje em dia não são que nem antigamente. Cuidado pela participação. Não, peraí, amor, tem uma coisa pra falar. Olha só, senhora, olha só, Hermine adora aparecer. Leva pra tua casa, essa mãe tem muita coisa entalada. Aliás, eu queria até fazer um negócio aqui. É, né? Bom, pra mim, mulher tem que ser discreta, tem que aparecer naturalmente. O que eu queria dizer pra vocês é o seguinte, pra vocês respeitarem mais suas mães. Tá? Nossa, a televisão engorda, né, quer saber? Deixa eu ver. Não, mudei, 3 minutos pra quem é mãe, gente, é muito pouco, tá? A gente faz as coisas meio doida, meio tudo, que a gente é tudo isso, tá, garoto? Só que a gente faz querendo bem. Aliás, que essa maluca? Mãe, corta. Não. Eu queria pedir pra vocês respeitarem mais suas mães. Entendeu? Porque a gente pode ser chata, entendeu? Eu sou assim. Lá em casa, as crianças me pedem as coisas, eu não tenho pra dar, mas me dói, não é verdade? Você dói. Porque a gente quer dar, mas a gente não tem pra dar. Aí tu vai fazer como, garoto? Entendeu? A gente sofre. Criar é difícil. A coisa de criar, botar no mundo, gente, é fácil. Criar, né, titia? Mas eu falo pra eles, gente, o seguinte, pra eles aproveitarem enquanto a gente tá viva. Que a única certeza que a gente tem na vida é que a gente vai morrer, entendeu? Não é? São meus filhos. Oi, mãe! Mô. Tava morrendo de saudade de você, né? Mô. Até eu tava com saudade, você acredita? Até ela. Estamos batendo 56 pontos. Você tem noção? Vai prometer que vai tirar a toalha molhada de cima da cama? Prometo. Promete que vai tapar a coisinha do passo do tempo pra nem caroçar aquela merda? Prometo. Mô. Vamos pro quarto. Vamos, Mô. Mô. Vamos pro quarto. Tá bom, vou evitar. Hoje não tem, tá, amor? Não é neutra, não é? Vambora. Oh.
mamãe, você promete que... Eu não prometo nada, que mãe é neutra, não é, titia? Vambora, vamos. Ai, gente, ai, que eu ia morrer do meu coração. Eu ia morrer de fome. Dona Hermínia? Ai! Quer matar do coração, maluca? Deus me livre, se a senhora morre, perde emprego. Aqui, seu Carlos Alberto tá chegando, as crianças não querem acordar pra tomar banho. O quarto chega tá podre. Ah, não querem, não? Muito dinheiro, muito mesmo. Sou eternamente agradecida por isso. Isso aqui já virou uma brincadeira, uma grande brincadeira. O programa de hoje... Pronto, Marcelina, tá de banho tomado. Vambora! Teu pai tá chegando. Juliano, teu pai tá chegando. Vai tomar banho no banheiro ou vai na cama mesmo? Optou pelo modo tradicional mesmo, tá ótimo. Tá limpando o salão? Vai ter festa hoje, Marcelina? Passa o adoçante ali pra mim. Passar nada. E? Passar uns dias fora de casa. Eu, hein? Desacato cedo, cedo, é. Já tô andando na tua cara, hein? Agora você vê. É, mãe, que isso, gente? Acordar com um balde d'água na cara? É, o que que é, gente? É formação de quadrilha aqui dentro dessa cozinha agora? Atende o telefone ali, Valdeia. Não é pra mim? Agora você vê. Alô? Oi, tia Zélia, tudo bom, titia? Tudo bem. Tá tudo certo, tá tudo ótimo. Tá, sim, voltamos muito melhor. Tá, tia Zélia, deixa eu desligar que a casa do Alberto chegou, que agora a quadrilha aqui cá tá formada. Tá, deixa eu ir lá ver se a dona da boca veio também. Tá? Beijo. Vou lá ver se a bandida maior tá aí. Teve audácia. Ah lá, lá veio. Oi, Soraya, tudo bem? Vestido bonito, hein, minha filha? Obrigada, mozinho. Casa Alberto que me deu. Caro, ó. Que bom gosto, hein, Casa Alberto? Sempre tive, né, Hermínia? Tanto que me casei com você. Casou, largou, né, Casa Alberto? Isso aqui que é, mozinho? É que com o tempo a pessoa refina o gosto. Oi. Oi, Soraya. Tudo bom, Lidinha? Oi. Poxa, não me deram nem um beijo, hein? Nunca deram, vão dar agora? Aqui, ó. Imundo. Palhaço. Juízo, hein, crianças? E olha! Como a mãe ama vocês. Fala, tia Zélia. Alô, por gentileza, eu gostaria de falar com a dona Hermínia. Oi, sou eu mesma. Ô, dona Hermínia, tudo bem? Você não me conhece? Meu nome é João Fonseca, eu sou diretor aqui da emissora. Um programa sério deu uma entrevista ao vivo. Foi. Queria dizer que a entrevista da senhora fez o maior sucesso. Nós recebemos aqui inúmeros e-mails... E nós aqui da direção pensamos em criar um programa, especialmente pra senhora. Quanto que eu podia imaginar que minha vida nessa altura do campeonato daria uma reviravolta? Mas se tem uma raça de gente que tá sempre passando por reviravoltas, essa raça é a das mães, sem dúvida alguma. Valdeia! Oi? Você já pensou em trabalhar em casa de famosa? Não, já pensei no caso de eu ser a famosa. Eu ser a portadora da fama. Qual é esse agora, Nini? Não, por nada. Curiosidade mesmo. Atenção no estúdio. 3, gravando. Bom dia, amiga mãe telespectadora. Bem-vinda! Bem-vinda você também, filha da mãe. Você que muitas vezes não reconhece o nosso valor. Pra você eu digo, espera que é seu tá guardado, tá bom? E aí, Margarete, vamos conversar aqui com a Margarete rapidinho. Margarete, sua filha repetiu 8 vezes ao 8º ano. Eu não tô acreditando, é uma menina completamente sem futuro. O que que você fez? O que que você faria, Eunice? Ah, dava uma coça nela. Você deu ou não deu uma coça nela? Dei. É? Dei, mas pra demais da conta. Ela em casa as crianças só aprendem assim. Você sabe que não aprende, né? Não? Não aprende. Queria até aproveitar e fazer um apelo aqui a todo o Brasil. Não pode bater na criança. É da cadeia. Lei! Não pode bater. De jeito nenhum. Eu, quando não aguento lá em casa, o que eu faço? Eu pego, eu trato um troço em cima da criança, que é rapidinho. Ah, mas só bater também. Não, mas aí você não deixa a impressão digital na criança, né? Ah. Você manda o seu recado e sai lesa. Então, gente, você que tá em casa e quer dar uma coça na sua sujeira, sabe como é que você faz?
Aqui, ó. Vem cá, moça. A garota, ela ralenta o programa. É uma dupla infalível, que é Ariel Líquido e Downy. Tacou Ariel Líquido, sai a mancha na hora. Downy perfuma, tem 4 vezes mais perfume. Então, gente, voltando aqui, pode ir, garota. E não perca, daqui a pouco, na sua rede MDG, a estreia de Hermínia Show. Ai, a estreia hoje. Ai, nem fala. Tá fumando? Ai, ai, gente, eu tô nervosa. Ah, tá nervosa, tá normal. E a Iesa ainda não chegou? Iesa vai ver na casa dela que Iesa é fria. Que fria? Quem falou que eu sou fria? Mudou de ideia? Eu vou vir aqui com vocês, com a família. Você tá fumando, hein, minha? Isso, mete na sua vida, Iesa. Mamãe, você não vai acreditar. Papai tá subindo. Seu pai? Ai. Não acredito. É hoje. Oi, oi, Soraya! Oi, e aí, tudo? Ah, oi, filha! Oi, não preciso. Tudo bom, Casa Aberta? Oi, Hermínia, não podia deixar de vir aqui te prestigiar. Parabéns pelo programa, Hermínia. Vai ficar famosa, hein? Vem cá, tem alguma coisinha pra beber ou só depois da fama? Não, pra você já tem. É, Valdeia, traz água pra Soraya. Senta aqui, Casa Aberta, fica à vontade. Olá, olá. Oi, tudo bem? Oi, filha! Aceita o cafezinho, Carlos Alberto? Não, não, Valdeia, obrigado. Eu aceito. A panaceia que você não aceita, né, Soraya? Banheiro fica... É, procura, procura. Ciumenta ainda, Hermínia? Ciúme de você, Carlos Alberto? Homem velho desse? E daqui a pouco o programa que nenhuma mãe pode perder. Já ferveu a água, coisa linda. Conhece física? Oi? A física diz que a água só ferve quando ela atinge uma determinada temperatura. Que exato, eu não sei como é que eu vou te falar isso, que eu não tenho exatidão. Não vai ferver antes só porque a senhora quer, não. Mas eu acho que a física tem que fazer o que eu quero. Todo mundo faz o que eu quero, por que a física não vai fazer o que eu quero? Porque isso é um achado da senhora. E eu não trabalho com acho. Eu trabalho com exatidão, ó. Tá gostando? Que dessa cozinhazinha classe média? Não sei não, é muito pequenininha. Eu sou uma pessoa que gosta de espaço, sabe? Eu vou... Valdeia. Valdete. Então, Valdeia. Eu sou uma pessoa que gosta de espaço. Sabe quantos metros quadrados que tem meu apartamento com Carlos Alberto? Mas no caso, tem que ter muito metro, mesmo pra cabeça tua arrogância. Gente, o anão da Branca de Neve desatou a falar do nada. Sabe o que você parece? Eu tô te olhando aqui, a formiguinha. Você vê que essa cabeça amassa a saúva, né? Qual é o teu problema, hein? Infecção urinária? Candidíase? Prisão de ventre, né? Isso aí é ameixa. Ameixa cura essa tua cara aí. Eita, tu se acha, né, grilo falante? Ela não se acha, meu amor. Ela é. E se ela é um grilo falante, você é a arca de Noé inteira. Você é uma vaca, uma galinha, uma cachorra, rinoceronte, tudo, cobra. Gente, engatou na ofensa? Exatamente. Só porque eu falei mal da sua serviçalzinha pequenininha? Ela não é serviçal, meu amor. Ela é uma pessoa da família. Quem chegou depois foi você. Escuta aqui, Hermínia, lindinha. Dona Hermínia, pra você é Dona Hermínia, meu amor. Ho, ho, ho. Papai Noel? É verdade, eu esqueci que você é bem mais velha que eu. Sou bem mais velha, bem mais velha, bem mais interessante, bem mais tudo que você. Sabe o que é? A pessoa como você, Hermínia, tem que se tocar de que o tempo passa. Pra você, o tempo foi. Pra você também foi, tá, meu amor? Sai da cozinha. Não me pega. Vamos evacuar a área. Só um minutinho. Hermínia, você tá inchada. É, você também vai ficar. Quando eu enfiar essa travessa de empada na tua goela, palhaça. Hermínia. O que é, Caso Alberto? É segundo round agora? Não, eu acho que eu te devo desculpas. Ih, Caso Alberto! Eu sei perfeitamente que eu não fui um bom marido. Eu também não sou o melhor pai. Enfim, eu quero que você saiba que, apesar de tudo, eu gosto muito de você. Caso Alberto, eu te falar uma coisa. Você foi um ótimo marido, você é um ótimo pai e as crianças te adoram. Tá tudo certo. Mas a sua parte é muito difícil. A minha parte não é difícil, não, Casa Aberta. A minha parte é mole. A minha parte é o quê? É ir no supermercado, aí compra um troço, aí volta, aí tem uma louça pra lavar, aí tem um tanque, aí vê que esqueceu o negócio do supermercado, volta, vai. Na minha parte é difícil, é, sim. É muito difícil. Pensando bem, é. Acho que ele tá começando a se entender, hein, Casa Aberta. É, eu também acho. Só falta uma coisa pra gente se entender por completo. O quê? Larga essa filha da puta dessa Soraya lá, Casa Aberta. Mãe, mãe, Garibe chegou. Garibe, Casa Aberta. Garibe, Garibe, Garibe. Oi, Garibe, meu filho. Quanto tempo. Oi, quer tomar alguma coisa, Garibe? Eu tô morrendo de sede, aceito alguma coisa pra beber. Claro. Valdeia, traz água pra essa garota. Dá licença aqui. Quer, meu filho, quer tomar alguma coisa? Um suco de uva? Sai daqui, amor. Só um minuto. Espaçosa. Senta aqui. E aí? Tudo bem? Não, não, tô ótimo. Na verdade, gente, eu queria aproveitar que tá todo mundo aqui reunido hoje. E eu queria dar uma grande notícia. É que eu e a Andréia, nós estamos grávidos. Você...
você vai ser vovó. Mas como é que você vai me dar uma notícia dessa logo agora que ia estrear meu programa, gente? Mamãe, fica quietinha pra você descansar, por favor. Jesus, como é que vai fazer pra criar essa criança? Quer deixar um dia assim, um dia não lá em casa? Mãe, eu moro em Brasília. Ai, tá aí, gente. Isso. Ai, meu Deus do céu. Como é que vai fazer? Me dá o nome dessa papa lá, que eu vou no supermercado hoje, eu vou comprar essa papa, vou estocar na casa da criança comer. Ô, mãe, só tem 3 meses ainda, não sabe nem ser menino ou ser menina. Eu compro uma papa unissex, não tem nada a ver, Garibe. Tá vendo a merda que você fez, Garibe? Não tem 1 mês, eu fiquei 2 dias fora de casa. Agora você vai ficar quanto tempo internado nesse lugar? A gente, eu cala minha boca, que esse programa vai estrear, você tá viva! Apaga! Eu vou esculhambar, vou dizer a merda que você faz dentro de casa. Que apaga! Vou apagar o quê? Tá ótima a foto! Ai, ai! Apaga! Para, mãe! Tá ótima a foto! Esse tablet aqui, você vai ver o que eu vou fazer. Me dá o tablet. Mandou! Que você quer? Você tá filmando, pai? Claro que não, mãe! Tá filmando, desgraçado! Essa hora eu quero ir pra festa, tomar banho, você vem zucrinar minha vida! Me dá o meu tablet! Sai! Sai agora! Me dá meu tablet! Você, é igual que eu fazia com a Juliana! Me dá meu tablet! Contra a parede! Me dá meu tablet aqui! Volta aqui! Me dá. Tentando se esconder toda a foto imensa. Pai, imensa é sua avó, sua língua, seu filho da puta. Me dá aí meu tablet. Ó, Gustavo, toma. Faz tudo que você quiser. Eu vou reunir em frente. Quero vê-la sorrir, quero vê-la cantar. Bonita, seus cabelos muito negros, e o seu corpo faz meu corpo delirar. O seu olhar desperta em mim uma vontade de enlouquecer, de me perder e me entregar. Quando ela dança, todo mundo se agita, e o povo grita o seu nome sem parar. É a cigana Sandra Rosa Madalena, é a mulher com quem eu vivo a sonhar. Quero vê-la sorrir, quero vê-la cantar. Quero ver o seu corpo dançar sem parar. Quero vê-la sorrir, quero vê-la cantar. Quero ver o seu corpo dançar sem parar. Dentro de mim mantenho acesa uma chama que se inflama se ela está perto de mim. Queria ser todas as coisas que ela gosta, queria ser o seu princípio e ser seu fim. Quando ela dança, todo mundo se agita, e o povo grita o seu nome sem parar. É a cigana Sandra Rosa Madalena, é a mulher com quem eu vivo a sonhar. Quero vê-la sorrir, quero vê-la cantar. Vamos! A minha mãe é uma peça de verdade, reclama, mas sabe amar como ninguém. É ciumenta e vaidosa, muito engraçada também. Diz pra eu crescer, mas no fundo me vê como seu neném. Se saio correndo e esqueço o sapato na sala, ou a toalha molhada em cima do sofá. Ela esbraveja dizendo que eu mereci apanhar. Mesmo zangada me liga lembrando o remédio que eu devo tomar.
quando a empregada se atrasa e a vizinha perturba. É sempre um Deus nos acuda, pega pra acabar. Acha que ninguém é tão bom a ponto de eu me casar. E só consegue dormir depois que me ouve chegar. Salve ela, aquele adeus na janela. Pega no pé, mas quem é que não quer seu colinho pra deitar? Salve ela, aquele adeus na janela. Faz drama, é uma atriz, mas só fica feliz quando pode me ajudar. Salve ela, aquele adeus na janela. Pega no pé, mas quem é que não quer seu colinho pra deitar? Salve ela, aquele adeus na janela. Faz drama, é uma atriz, mas só fica feliz quando pode me ajudar. A minha mãe é uma peça de verdade, reclama, mas sabe amar como ninguém. É ciumenta e vaidosa, muito engraçada também. Diz pra eu crescer, mas no fundo me vê como seu neném. Se saio correndo e esqueço o sapato na sala, ou a toalha molhada em cima do sofá, ela esbraveja dizendo que eu mereci apanhar. Mesmo zangada me liga lembrando o remédio que eu devo tomar. Quando a empregada se atrasa e a vizinha perturba, é sempre um Deus nos acuda, pega pra acabar.